Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Nestes dias, antes do Tríduo, antes dos dias centrais da Semana Santa, quinta, a sexta, o sábado, das dores, a vigília, nestes três dias anteriores, vamos meditar, vamos considerar tres persoas, un cada día. ¿Para qué? Para ver o que somos. Para ver, meditar, cómo é que teríamos de ser. Para ver, meditar, cómo no temos de ser. Então, o primeiro de tudo, o fin de epístola está a dicernos ya quen pode ser o primeiro personaxe. O que anda en trevas é o final de epístola de hoxe. O que anda en trevas e non tem luz, espere no nome do Señor e apóyese no seu Deus. Como que somos nós como este personaxe? Sou Pedro. Vamos falar dele, vamos meditar o que aconteceu com ele nestes días da Semana Santa. Pedro, tu és Petrus, a pedra. O que aconteceu a esta pedra nestes días? Ele pronto quería dar a súa vida por Cristo, sí? Mas na hora da verdade, foi covarde. Teve medo. Preferiu salvar, sí, a súa propia pele. E podemos meditar, considerar, como no fundo do seu corazón, São Pedro tiña dois sentimentos mistos. O amor para con Nosso Señor, sí. Amaba, e amaba moito a Nosso Señor, sí. Mas tamén un outro sentimento, o medo. O medo de São Pedro. Porque amaba a Jesús, non fuxiu, depois de Jesús ter sido amarrado, depois de ter sido preso. Porque estaba dominado pelo medo, seguiu Jesús de longe. Amaba, mas con medo. Por medo, negou Jesús tres veces, cobardemente. Mas porque amaba a Jesús, saiu e chorou amargamente o seu pecado, a súa traición. Vemos, amaba, mas con medo. Vai negar a Nosso Señor. E depois da súa negação, vai recibir un olhar. Nosso Señor vai olhar para ele, un olhar terno, misericordioso de Jesús. E vamos ler no Evangelio. E todos nestes días vamos ver como Jesús olhou para ele. E São Pedro, vemos a reação dele. Penetrou fundo no coração de Pedro ese olhar. Mas não era un olhar de reprobação, mas de compaixão. Olhar que parecía dizer-lhe Simão. Nosso Senhor a falar só com os olhos. Ó Pedro, eu recei por ti. Falou tudo, Nosso Senhor, para São Pedro nesse momento. Olhar encorajador. Olhar misericordioso. Olhar que estava a dizer-lhe Pedro. Para onde que vas? Onde que vas? Não saias do meu lado. Segue-me. Jesus olha para ele com a mesma ternura. Com a mesma ternura com que o chamou a segui-lo. Pedro, só Pedro, conhecia aquele olhar. Sim, já tinha visto. Quantas vezes? O primeiro para ele. Segue-me. Deixa tudo. Segue-me. Por isso, São Pedro vai
tras dele. Quantas veces cuando va a dar o perdón a Santa María Magdalena? Eso pero conocía muy bien ese olhar de nuestro Señor. Y ahora, una otra vez, voltaba nuestro Señor a olhar para él. Conocía aquel olhar velo, cativante de Jesús. Y por eso, San Pedro comprende la gravedad de su pecado. No pensemos que la queda de San Pedro fue ligera. No pensemos eso. Pedro cayó. Cayó en un pecado muy grave. Y es por eso que la tradición está a decir, y sí, es cierto, que San Pedro lloró su pecado a vida entera. A vida entera. Él conocía muy bien a nuestro Señor. Es el primer Papa, el jefe de los apóstoles, el principal, el primero de los apóstoles. Fue distinguido por Jesús como un de los tres discípulos predilectos. No entanto, va a mentir. Y no solo va a mentir con juramento. Cayó muy, muy para el fondo. Mas, o qué bonito en São Pedro, es que prontamente se arrependeu. Abrióse de nuevo al amor de nuestro Señor Jesús Cristo. Voltó los ojos para el sol, que es nuestro Señor, y a su alma voltó a ser clara. Sí, pidió perdón. Y es eso que tenemos de meditar. ¿Por qué es que São Pedro cayó? Tres cosillas que tenemos de meditar. ¿Por qué cayó? ¿Por qué fue tan cobarde? ¿Por qué negó tres veces a nuestro Señor? ¿Por qué? Principalmente porque confiaba demasiado en sí propio. O primero, confiaba en sí propio. O que llamamos el pecado de la presunción. Nunca, nunca te abandonaré. Mesmo que todos pasan, no, eu vou estar, vou ser o primero. Pronto, até a morte. Vemos como é que é o temperamento de São Pedro. A confiar mais en sí propio. Pronto contigo até a morte. Ele faz de valente, presunçoso, vamos dizer. Confiava en sí propio. Primeiro, motivo da sua queda. Segundo, adormece na oração. Chega o tempo de rezar, onde que está São Pedro? A dormir. Adormece na oração. Afrouxou na sua oração. E é o que acontece quando alguém deixa, fica tíbio na oração. Perde a força. Chega qualquer vento, qualquer tentação, qualquer contratempo e derrumba. Derrumba a alma. Confia em si próprio. Adormece na oração. E terceiro, entrou na cova dos leões. Puso-se ele numa ocasião de queda, de pecado. Entrou na cova dos leões, no patio, onde estaban a tirar leña da árvore caída. A beira, sí, dos pecadores. E ele vai pecar. Que imprudencia. Imprudencia de São Pedro. Confiar en sí próprios. Adormece na oração. Imprudencia. Presunção, descuido, imprudencia. E como é que ele saiu? Olhar primeiro de nosso Senhor Jesus Cristo. Segundo, o cantar do galo. E terceiro, o amor do seu coração. Olhar de nosso Senhor o fez refletir onde ele estava caído. Nosso Senhor olhou para ele. Onde que estou? Onde que estou? São Pedro a meditar. Onde que estou? O cantar do galo tirou-o do perigo. Que estou a fazer aqui? Vou-me embora. E o amor do seu coração fez-o chorar amargamente, com o coração arrependido. Falhou. Ele falhou ao seu mestre, ao seu Senhor,
ao bom pastor. O olhar de nosso Senhor vai dar a luz para sair do perigo e para chorar o seu pecado. E é isso que temos de meditar. Quantas vezes nós somos iguais? E o que somos, por acaso? Somos como São Pedro. Quantas vezes a pecar contra nosso Senhor, por enquanto nosso Senhor está à espera de nós e olha para nós. Olha para nós. Temos de imitar a São Pedro. Temos de imitar a São Pedro. Primeiro personagem que temos de meditar. Pedir a nosso Senhor que se dar-nos a contrição para chorarmos as nossas faltas, os nossos pecados, nestes dias da Semana Santa. Que este a dar-nos a dor do amor por ter ofendido a um Deus tão bom, que está a sufrir por nós. Que está a ir para a cruz por causa dos nossos pecados. E pedir ajuda, para quê? Para levantarmos nestes dias, aproximarmos-nos de Ele. Recomeçar. É isso que temos de pedir. Primeiro personagem nestes dias, São Pedro. Quantas vezes nós estamos a negá-lo? Quantas vezes? Imensas. Imensas. Só temos de olhar para nosso Senhor. Só temos de ouvir o galo. Só temos de fugir das ocasiões de pecado. E assim, por acaso, sim. Poderíamos dizer que é simples, se nos queremos. São Pedro conseguiu. São Pedro conseguiu. Então, todos nós a seguir as pegadas de São Pedro. A rezar para ele. Oh, São Pedro, ajudai-me a imitar-te. Rezar para ele, nestes dias. São Pedro, ajudai-me a ser como tu. Eu quero chorar os meus pecados e não voltar a cair. Antes morrer que pecar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.